Fala rapaziada, aqui é o Francisco Game. E hoje galera, eu vou mostrar esse mod aqui, né? Muito top, show de bola. É sendo convertido pelo Jefferson. Mas antes de começar o vídeo, galera, vou pedir pra você deixar o like, né? Se inscrever aqui no canal para nós estarmos chegando na meta dos 900 inscritos. Bora pro vídeo, beleza? E galera, o modelo desse mod, né? Se eu não me engano, é o Neobuzz. New Mega, alguma coisa assim. Se eu estiver errado, me corrija nos comentários, beleza? Galera, eu não sei se é Volkswagen ainda ou Mercedes-Benz, mas se vocês souberem, galera, deixa aí nos comentários para mim estar sabendo, beleza? Então, galera, esse mod está sendo convertido pelo Jefferson Vieira. O link do canal dele vai estar aí na descrição para vocês estarem indo lá e se inscrevendo e ativando o sininho, beleza? E galera, esse mod, né? Eu acho que ele pode estar lançando essa semana ainda, né? E nunca se sabe, né, se ele pode lançar essa semana ou a outra semana, beleza? Vai fazer 4 ou 3 dias que eu subi desse modo, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês quiserem mais vídeo longo, né, falando dos mods, deixa aqui nos comentários, beleza? Porque eu tô meio sem tempo para estar gravando e editando, beleza? Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, né? Comente e compartilhe. E até o próximo vídeo. E se inscreve aqui no canal também, né? Tchau.